Hola a todos, estoy aquí para comunicaros que me retiro del tenis profesional. Olá a todos, estou aqui hoje para comunicar que me aposento do La tênis realidad es profissional. que han sido A unos realidade é años que estes difíciles, 2 últimos los anos têm últimos sido muito especialmente. Creo difíceis, que devido à no he sido minha capaz limitação de jugar física. sin limitaciones. Es una decisión que É claro evidentemente que se es trata de uma difícil, que decisão me ha muito llevado difícil, que levou tiempo muito tempo e tomarla, reflexão para tomar. pero Mas en esta nesta vida vida, pues todo tudo tiene tem um começo un e um principio fim. y un final. E acredito Creo que que es este el seja o momento momento adequado para pôr o ponto final numa para poner carreira de punto y muitos final anos, a lo que ha muito sido una vitoriosa, carrera como larga jamais eu teria mucho imaginado más quando jovem. exitosa de lo que jamás me hubiera podido imaginar. Pero me hace muchísima ilusión. Estou muito Mi último emocionado e torneo entusiasmado que sea meu la último final de la Copa torneio Davis, seja pela seleção do meu representando a país, mi país. numa final de Copa Creo que Davis. es É um el cerrar el encerramento de um círculo ciclo de de vida exatamente una no de mis torneio que primeras marcou muito a grandes minha alegrías trajetória, como tenista uma das profesional, minhas pues, primeiras final vitórias do de tênis Sevilla profissional, en 2004. pois venci aqui em Sevilha, a Copa Davis em 2004. Me siento súper Me sinto afortunado muito por todas las abençoado cosas por tudo he que podido pude vivir. viver dentro do esporte. Quero Quero agradecer agradecer a toda a indústria do todas as tênis, pessoas que a todas as aprovam este pessoas que deporte, fazem acontecer mis este compañeros esporte, durante meus companheiros de tantos tantos anos, anos e especialmente os meus grandes grandes rivais, com quem passei muitas e He pasado muitas muchísimas horas horas e vivi con experiências ellos que vou y recordar pelo vivido resto da minha vida. muchos momentos que voy a recordar por el resto de mi vida. Hablar de mi equipo Agradecer a minha equipe, se me hace un poquito más que é um pouco mais difícil, difícil ¿no? por Porque al causa da final mi equipo emoção. ha sido Afinal, eles são uma parte muito una parte muy importante da minha importante de mi vida. vida. Não são No son trabalhadores, são trabajadores, amigos son amigos e estiveram ao meu y han lado em estado a mi lado todos os en momentos, todos los momentos quando que mais realmente los he precisei, necesitado, ¿no? nos maus Momentos muy e nos malos, bons momentos muy buenos, momentos, momentos quando que me han precisaram me tenido que apretar, pressionar, momentos que han quando tenido que puderam aflojar. afrouxar. Hemos Vivemos vivido tantos tanto momentos juntos juntos que é de difícil explicar. La familia lo es todo para mí, ¿no? Minha família é Mi tudo para madre mim. creo que ha hecho Minha mãe, todos los sacrificios que minha mãe tenía que que fez hacer para que todos nosotros os siempre lo sacrifícios tuviéramos todo, ¿no? possíveis e impossíveis para que nós Minha mulher, pudéssemos ter e Mary, fazer tudo o que llevamos fizemos. 19 años Minha juntos. esposa Mary, Gracias por com todo quem estou casado há lo que has 19 hecho. anos, Creo que ha sido muito compañera obrigado de por viaje tudo que tem feito perfecta pela minha durante vida. todos estos años Uma de companheira carrera, ¿no? incrível nesta Volver a viagem. casa y ver cada día Voltar cómo para está casa e creciendo mi ver hijo, como pues meu ha filho sido está crescendo é um dos una porquês fuerza que a minha que energia realmente ficou me ha sempre mantenido viva e lá em vivo cima, y con la e eu energía tive necesaria disposição para continuar. continuar. Mi Minha irmã, creo que hemos com quem mantenido mantenho siempre uma relação incrível. increíble, Meu tio, que foi a tío, razão de eu querer jogar que es la razón tênis. por la que empecé a jugar a tenis. E devo a ele também a superação Creo que aconteceu em gracias muitos a él momentos da he minha podido carreira no también esporte. superar muchas situaciones que han sido difíciles en mi carrera deportiva. E a meu mi pai, padre, ¿no? Que creo que foi uma que fonte para mí de ha sido inspiração em una todos os fuente sentidos. de inspiración en Ele todos foi um los exemplo de sentidos. Creo esforço e de que ha superação. sido un Por isso quero ejemplo agradecer a ele de de modo esfuerzo, de muito, superación. muito especial. Muchísimas gracias a mi padre de manera muy especial. Y por último, vosotros, los aficionados. E por último, vocês todos que são meus fãs. No tengo manera de Não tenho como agradeceros agradecer tudo lo o que que me me habéis fizeram hecho sentir. sentir. Me habéis dado la energía que he necesitado en cada momento. A energia que sempre veio em todos os Realmente, momentos todo que eu lo que he mais vivido, precisei. pues, ha sido Tudo que eu vivi é um sonho sonho hecho transformado em realidad. realidade. Encerro Me minha voy con la carreira tendo certeza tranquilidad absoluta que dei absoluta meu de máximo, haber dado que me esforcei em todos os máximo, de haberme sentidos. esforzado en todos los sentidos. Quero terminar dizendo mil Solo puedo terminar agradecimentos diciendo a todos mil e ponto gracias final. a todos y hasta pronto.